O Nico, parece que tem uma informação chocante aí de um crime que me parece terrível esse crime aí. Onde é que foi, Nico? Ah, nós estamos com um caso em Mogi, lá com o Dr. Storn, com o Dr. Paul. Ah, é um local ermo, não tem nem sinal de celular por lá, mas eu estou conversando com as equipes e mandando um reforço para lá. Foi encontrado numa mala um corpo de uma jovem. Essa jovem ainda não tem o nome, não tenho nada dela. Eu sei que eu estou em contato com o pessoal da delegacia lá e mandando um reforço para lá, de polícia técnica, do Waves, tudo para poder tentar identificar essa moça e ver o que aconteceu. Infelizmente, é uma notícia muito triste. Não tem nem sinal de pessoas desaparecidas com essas características da moça encontrada dentro da mala, o corpo está em adiantado estado de decomposição, ou ainda você não teve informação de campo porque fica num lugar afastado. O crime da mala a gente não ouve falar faz tempo, né? Parece que depois da pandemia a maldade voltou pior ainda do que era. Hein, Nico? Olha, o corpo está íntegro, né? Não está deformado, nada disso. Está dentro de uma mala bem apertadinho, né? E nós estamos com dois BO de pessoas desaparecidas lá, de moças desaparecidas na região. Estamos ainda agora, tudo depende da técnica, né, para confirmar. Temos dois BOs que nós já levantamos na delegacia, tentando encontrar os familiares desse boi para ver, tentar algum tipo de reconhecimento de roupa, alguma coisa nesse sentido, bem como a técnica está indo para o local. Bom, das duas, uma, né? Ou é uma das vítimas desaparecidas, ou tem outra pessoa dentro de outra mala ou desaparecida também morta pelo mesmo cara, que pode ser um serial killer. Então, das duas, uma. É por isso que é importante a polícia, com a sua capacidade, desvendar o caso aí rapidamente, porque há muito tempo eu não ouvia falar de crime da mala. Se tem duas desaparecidas, ou uma delas, essa moça, e outra pode ter sido morta pela mesma pessoa que matou essa moça. Fica onde? Dentro da mata em Mogi, ô Nico? É, do quarto DP de Mogi das Cruzes.